with you. I can't be sad with you. Just take my hand. Olá, quarentonas lindas, tudo bom com vocês? Gente, eu estou aqui com esse mesmo penteado de um vídeo. Eu acabei de fazer um vídeo aqui. Eu estava com essa mesma maquiagem, fiz até essa maquiagem no vídeo. Só mudei a blusa de cima. Mas enfim, gente, é isso daí, né? Não dá pra ficar trocando de roupa toda hora, não. Tá um frio danado aqui. E esse foi o vídeo. Aquele foi o vídeo, né, que eu gravei. Vocês vão ver aí o assunto polêmico do vídeo. Vamos voltar ao vídeo aqui, que estou gravando em aleatório. Falta de muito tempo pra estar gravando. Tá meio complicado esses dias aí pra estar fazendo vídeo. Mas enfim, vamos ao assunto aqui, sobre o meu skincare. Então, gente, eu fiz um skincare com os produtos Mary Kay, né, que é o que eu costumo usar no inverno pra tá facilitando aí a minha limpeza de pele, né. Eu usei um sabonete da Mary Kay, depois eu vim com esfoliante, só que eu passei o sabonete, mas não tirei o sabonete pra fazer a esfoliação, não. Já em cima do sabonete mesmo, já coloquei o esfoliante, já esfoliei o rosto pra tirar toda a pele morta, só que foi de uma forma diferente. Eu não fiz no banheiro, eu fiz aqui mesmo, né, esse cenário, com água morna. Quando eu assistia uma palestrinha sobre os produtos de limpeza da Mary Kay, limpeza facial, aqui mesmo indica, né, que você pode estar lavando o rosto ou usando uma toalha morna. A toalha morna, a água morna, ela vai abrir os poros para receber todos os nutrientes do produto, né? Então, por isso que é indicado você tá tendo a opção aí de usar uma toalha com água morna. Bom, você pode fazer esse skincare no banheiro, se você tiver água quente na sua torneira, você coloca no morno. Para esse procedimento na água morna, tem que ser água morna mesmo, não quente, mas morna e nem fria, ela tem que estar morninha mesmo. Você pode estar molhando o rosto com as mãos, ou você pode estar usando a toalha, como eu fiz aqui. Iniciei com a toalha mesmo, úmida na água morna, vim com sabonete, depois eu só molhei as pontas dos dedos, quando eu vi que estava secando, na água morna, fui fazendo a esfoliação, né, a higienização da minha pele. Depois eu vim com uma toalha úmida em água morna e fui retirando todo o produto e finalizei com esse hidratante Nivea. Carro vendendo peixe. Voltando ao vídeo, gente, já passou o carro do peixe. Vamos aqui. Então eu usei, até perdi o fio da meada aqui de onde eu tava. Então eu usei o sabonete, ele não contém cheiro. Olha, aqui diz que você pode usar com a pele umedecida. Aqui no enxágue do produto é daquela forma que eu falei pra você. Você pode estar enxaguando ou removendo com uma toalha umedecida em água morna. Pode estar enxaguando o rosto para retirar o produto ou remover com toalha molhada na água morna, como eu mostrei aqui pra vocês no vídeo. Então essa limpeza pro inverno, ela é excelente, né, pra quem não quer. Às vezes eu faço no chuveiro, né, mas quando eu faço fora do chuveiro eu faço dessa forma aqui. E vem também um outro produtinho que ele ajuda a fechar os poros, e depois você vem com hidratante. Então, na minha finalização, no meu cuidado, eu usei esse produto aqui da Mary Kay. É um Time Wheezy, sabonete da linha Time Wheezy da Mary Kay. Então essa linha da Time Wheezy Mary Kay, que é um 3 em 1, que é uma linha, é a linha 3D. Ela contém 3 ingredientes principais, que é o resveratrol encapsulado, que é uma molécula antioxidante que protege a pele dos radicais livres, e vitamina B3 e peptídeos especiais que ajudam a combater o envelhecimento precoce da pele. Excelente, viu? Super indico essa linha. Inclusive a embalagem, essa minha embalagem é a mais antiguinha deles. Eles estão com embalagem nova, tá? Que é uma embalagem atual do produto. Depois eu vim com esse esfoliante também da linha Time Wheezy. Retirei o produto
com a toalha morna, como eu falei para vocês, e usei esses outros dois produtinhos aqui que eu estava querendo muito, né? Pesquisei bastante, demorei até para comprar dele, porque aqui na minha cidade ele é muito caro, mas eu acabei comprando em outra cidade mesmo, nem sei se é o mesmo preço da cidade daqui, que é esse creme da Nivea aqui. Eu paguei R$ 36, 37, né? R$ 36,99. Nele, ele dá para você tá fazendo misturinhas também. Eu já vi algumas receitas aqui, eu quero tá experimentando e vou usar, né? Vou utilizar elas e dependendo do resultado, se eu gostar, eu trago aqui para vocês em resenha. Também com essa vitamina C aqui, ela tem esse conta-gotas aqui para você tá medindo certinho para facilitar, né? Para você tá passando no teu rosto. Você pinga ela no rosto, acho que no vídeo aqui vai mostrar como que eu fiz, né? Que eu vou pingando em várias partes do meu rosto aqui. Será que eu fiz? Agora eu tô na dúvida aqui se eu passei ou não essa. Enfim, é assim que se usa, né? Eu acho que eu não usei, mas é assim que se faz. Você vai colocando gotinhas em cada parte do rosto. É que eu fiz a massagem e acabei esquecendo de passar a vitamina C. Eu tô sem base no rosto, tá? Eu tô aqui de batom, passei um negocinho na sobrancelha, mas eu estou sem base, então eu tô finalizando aqui, porque realmente eu esqueci, né? Então é assim que eu faço, gente. Eu passo no lábio também. Como eu tô de batom aqui, eu não vou passar. Passo aqui na área dos olhos. Aqui também. E é assim que eu faço. Nossa, como eu fui esquecer, né? Ainda bem que. Ai, gente, eu esqueci mesmo de fazer. Então é assim que eu finalizo o meu rosto. Vocês vão ficar com o vídeo. Vocês vão ver no final do. Mais pra frente no vídeo. Como que o passo a passo de como é feito isso daí. Então fique com o meu skincare. Como que eu faço. A massagem também. Tem uma massagenzinha de brinde aí pra vocês verem. Tá utilizando também. Caso vocês queiram tá tendo, obtendo o mesmo resultado que. De aliviar a tensão facial. E, enfim, é isso. Bora pro vídeo. Aproveito, vou fazendo uma massagem no rosto e também a sobrancelha. Também vou massageando e esfoliando também, gente. Que é importante você limpar a sobrancelha também, né? Porque a sobrancelha, como couro cabeludo, né? Você tem que limpar porque acumula produtinhos. Então é bom, pelo menos uma vez por semana, eu gosto de fazer essa esfoliação em todo o rosto e esfolio também a sobrancelha. Puxo para o pescoço, minha mão secou, molho a ponta dos dedos na água morna e vou para o pescoço, fazendo isso bem rapidinho. Agora eu vou vir retirando todo o sabonete com o esfoliante do meu rosto. Vou usar o outro lado. Viro a toalhinha, dobro do outro lado e
uma toalha seca e vou fazendo isso aqui no rosto, não vou esfregar. Olha a pele, já tá bem limpinha. Até mais lisinha, né? Foi retirada toda a pele morta. Nossa, gente, é outra coisa. Se sente mais a pele mais leve, olha. Agora os poros já estão abertos. E eu vou vir com o creme Nivea. Com esse creme aqui. Depois eu passo a vitamina C. Eu uso ele na área dos olhos também, evitando ter muito contato assim próximo ao olho, passa um pouco longe. E vou aproveitar para fazer uma massagem para desinchar o rosto e dar uma sensação de alívio no rosto. Vou começar pelos olhos. Aqui, se você não quiser fazer um movimento em círculo contínuo assim, você pode pegar aqui, solta e vem aqui. Solta e vem aqui. Você pode fazer de 5 a 10 vezes isso aqui, tá? Depois, para levantar a sobrancelha, vou fazendo isso daqui, fazendo essa massagem para tirar toda a tensão. E, gente, é muito bom isso, porque você sente um alívio. Eu tenho uma massageadora, outro dia eu mostro para vocês. Esse eu uso no banho, que eu faço a massagem no todo o meu rosto com ele, e ele é um esfoliante também. E a sensação de alívio que dá, nossa, é incrível. Aqui, onde fica bem tenso, né, por causa da expressão facial, eu faço também em X. Eu peguei essa dica aqui na internet mesmo. Né? E como eu tinha o costume de fazer um outro tipo de massagem no meu rosto e me deixava com a face bem relaxada, bem leve, assim, sentindo uma sensação de alívio tão bom, tão prazeroso, que eu peguei essa dica aqui e tô usando ela, e ela é ótima, gente. Ela tira toda a tensão também do rosto. É um momento pra você, gente. É um momento que você vai estar se amando, se cuidando, né? Isso pode ser feito no banho também. É um momento seu. Aqui, essa massagem, ela tira o inchaço. Como meu rosto às vezes fica inchado por algum motivo, né? Que eu sou alérgica a algumas coisas. E às vezes eu tenho contato com algum produto químico, alguma coisa assim, às vezes nem cheiro, às vezes, e eu fico com o rosto meio inchado assim, né? O olho inchado, essa massagem ajuda bastante. É só uma outra que eu gosto de fazer no banho. Vou fazer de cerca de 5 a 10 repetições, né? Aqui também de 5 a 10. Aí tem essa daqui também. Vai dar um alívio aqui no maxilar. Dizem que essa massagem, você faz ela com leveza, tá? Colocando pressão, mas com leveza. Não puxa sua pele com força, gente. Você vai esticar demais essa pele aí, não é o que você quer. Você quer firmar, né? Essa massagem, ela causa uma sensação de alívio muito bom. Pra quem tem bruxismo, então, que é o meu caso,
Ela é ótima. Ela pega aqui essa parte onde costuma dar uma papada, né? E pega o músculo todo maxilar. Diz que ela atenua, né? Marca, tipo assim, define essa parte aqui do maxilar. O meu já é, não percebo muita diferença. Sinto mais diferença no alívio que ela me proporciona. No pescoço em forma de X. A dica é que você faça de acordo com a tua idade. Se você tem 20, você faz 20 vezes essa aqui e 20 vezes essa aqui. Se você tem 30, você faz 30 vezes. Se você tem 40, que é o meu caso, você faz 40. Cansa, viu? Cansa fazer. Mas se fizer pelo menos 10 já é o suficiente. Já pelo menos fez alguma coisa. Nossa, gente, ó. Que muito bom isso aqui, viu? Vamos tirar a tensão desta região aqui agora, usando esse dedo. Faça assim com a sua mão, e vem aqui assim, ó. Essa técnica é para desinchar, tirar o inchaço do nariz. Que delícia, gente. Muito bom isso aqui, viu? Bom, que ela tira toda a tensão aqui também, né? Agora eu venho aqui. Pra hidratar bem essa região aqui, que é onde eu tenho poros abertos. Que o produto penetre bem aqui. Prontinho. Que alívio. Nossa, gente, fica... pele leve, bem relaxado, o rosto bem relaxadinho. Nossa, uma... ai, que delícia. Muito boa essa massagem. Enfim. Então, são esses produtos que eu estou usando que eu percebi que fechou bem o meu poros, né? Eu já comentei aqui em alguns vídeos que eu tenho essa região aqui com os poros bem abertos, principalmente aqui. E eu consegui diminuir bastante com a babosa esses poros abertos que eu tenho nessa região. Daí, só a babosa não estava dando conta de hidratar bem o meu rosto. Eu optei por estar usando esse produto aqui da Nivea, que ele é ótimo para hidratar, né? Então, eu estou usando ele agora no inverno, com a vitamina C também, que é para manter a pele firme também, né, gente? Porque... Já tá mais do que na hora de cuidar ainda mais dessa pele, desse meu rosto, pra manter ele firme por mais tempo, pelo menos. Então eu espero que eu tenha ajudado você com essa dica aí, acrescentado no seu skincare aí. Espero que seja proveitosa pra você também. Então esse é o meu segredinho, gente. Além da babosa, agora eu estou usando creme Nivea e a vitamina C com a vitamina E, que ela é ótima na produção de colágeno, manter a pele firme e também manter a hidratação também. Então essa duplinha está me ajudando bastante. Olha que pele, gente, olha. Clareou bem também as manchas. Eu tava com um pouquinho de mancha aqui. Essa parte minha resseca também bastante no inverno. E já clareou bastante.
impactante, gente, incrível. 2 semanas apenas que eu estou usando o produto e eu percebi que as manchinhas de espinha, assim, que já estava clareando somente com o uso da babosa, com esses dois produtinhos aqui, né, que contém ácido hialurônico, né, que ajuda a renovar a pele, a minha pele está renovando muito, muito rápido. Olha que coisa, olha só, subiu bastante mesmo. Então eu gostei muito, estou gostando bastante de estar usando esse produto. Então essa foi a minha dica de hoje, espero que vocês tenham gostado e utilizem aí também, tá bom, gente? Um beijo, tchau, tchau. I wanna stay with you.